Boa noite, família. Bem-vindos à Holanda Kizomba Congresso, pela sexta vez organizado aqui na Holanda, o primeiro congresso organizado, uma expansão da tradição africana, tradição angolana, com os meus irmãos organizadores Vivaldo Neto e Belinha Repas, Lemos Jones na canção, para um grande amor, uma família e uma grande Kizomba. Sejam bem-vindos ao Holanda Kizomba Congresso. Como meu irmão disse, esse é o primeiro Kizomba, festival de Kizomba na Holanda. Nós estamos muito contentes, já estamos na sexta edição. E hoje é dia 26 de maio de 2017. Nós vamos continuar essa festa até dia 28. E nós esperemos que vocês todos venham para cá conviver conosco. Hello everybody, here we are again for the 6th edition from Holland Kizomba Congress. It looks beautiful already, and that is the first time. Tomorrow will be even better and better, and Sunday we are still here. You are welcome. I hope to see you all. You are welcome. Thank you very much. Come